Imperador do Dragão, na verdade, né? Então faz sentido pelo Imperador. Celestial Empire ever grow. Outro escultor de Jade. The Lord Magistrate stands... Mestre Espadachim, o domínio da espada é mais que uma habilidade, é uma arte. Presentaria os oponentes não é mera selvageria. Isso é uma batalha com uma unidade de guerreiro de Jade. Manutenção menos 8% para a unidade de guerreiro de Jade e guerreiro de Jade Alabarda. Your services, ok. The Iron Dragon. Aqui acho que vou pegar mais um arqueiro para fechar. They have the pode ser. Honor of service. Eu até poderia ir pro negócio de manutenção aqui, que é muito bom. Mas deixa uma coisa melhor aqui, ó. Força de ferro. A força e a ferocidade do dragão de ferro e suas tropas nunca foram questionadas. A sanidade dele, no entanto, ataca corpo a corpo mais 10% para as unidades de corpo a corpo do exército. Isso aí é muito bom. E pode colocar aqui também na magia, praga da ferrugem. A armadura do inimigo começa a enferrujar, desaparecendo em nuvens de pequeninos flocos, enfraquecendo suas habilidades defensivas. Manipulação do metal, muro de fogo e vento. Como é isso aqui? Uau! Uau! Simplesmente uau! Realmente muito foda, gostei disso aqui. Vamos botar isso aqui, muro de fogo e vento. Um vórtice de vento e fogo que distorce tudo por onde passa e causa desordem e confusão dos inimigos, deixando-os vulneráveis. Então, vamos botar isso aí com certeza, velho. É que na China que legitimiza o imperador é um suposto documento que diz que ele tem apoio dos deuses. Aqui é literalmente eles são os deuses, não precisa de documento não. Quando o cara vira um dragão, você já suspeita. Metalurgia encantada. O que, que é isso? Ah, você aumenta seus ataques. A ciência usada para extrair metais dos minérios pode ser carregada com magia empregada na guerra de forma devastadora. Beleza. Marechal, coloca aqui patrulha em marcha. Você eu vou focar e colocar primeiro para reduzir a manutenção, porque vai ajudar bastante, velho. Vamos colocar corrupção menos 1, né? Porque no futuro vai ser muito necessário isso, velho. Através de nossos atos, os deuses poderão purificar a terra. Essa construção aqui. Desert Alchemist. The Emperor. Eu tô recrutando só arqueiro. Arqueiro dá pra pegar na cidade normal. Então pode demolir isso aqui que eu não vou usar. A princípio. Speed and unity. Será que você pega essa cidade ali? Não, tem 10. Na outra ali em cima tem 15. Meu amigo, tinha mais guarnição ali em cima do que aqui. Nossa, como você é feio! Ok, passa aí. É aquele feitiço é lerdo, mas se você mandar numa unidade que esteja ocupada no melee ali, né? Faz um estrago, velho. Mandato dos céus é um dos maiores absurdos que já existiu. Existe uma réplica deste mandato? Pro mandato acabar, não tinha que rolar uma enchente, revolta e fome ao mesmo tempo? É fácil ideia, né? O estranho. A caravana faz uma parada noturna para descansar, e um estranho surge no acampamento improvisado. Quando os guardas o abordam, ele pede encarecidamente para falar com o mestre da caravana. A proposta dele é entrar para a comitiva, sem nenhum custo, em troca de proteção mútua. É um caçador ogro. Ah, cara, eu aceito, óbvio, velho. Entra aí, mano. Se fosse vários ogros, eu teria medo, mas como é um ogro só, foda-se. O estranho pode ajudar caso a caravana seja confrontada, mas tem aquele olhar estranho nos olhos dele. Eu tô disposto a passar o risco, velho. Vem pra cá. Let us retire. Café Eternal. Snitch cannot. Pode ser que o Snitch venha aí meter o louco, mas não tem problema, a gente tá aqui pra segurar ele, velho.
Temos Marco aqui, mas o Marco só é level 5 da Grande Baixada. Podia fazer das cavalarias aqui de novo, já que no outro eu fiz a artilharia, né? Ou eu faço mercado de especiarias, que também seria interessante. Faz o mercado de especiarias primeiro, vai. O ar desse mercado é tomado de aromas estranhos, exóticos e até sensuais. Slaanesh aprova. Cara, mandaram Onichan. Onichan é Japão, gente. Burgo. Os burgos são povoados movimentados onde nobres e camponeses cumprem seus deveres perante o império sob a eterna vigilância do dragão. Ok. City Command. City Command. The Iron Dragon. Alguém que não seja rebelde que queira conversar comigo aí, velho. Tribesmen gather. Só tem gente de boa índole aqui pra negociar agora, velho. A minha irmã tá um pouquinho sofrida da situação dela no momento, velho. On guard. Os ingleses literalmente drogaram a população e quando o imperador decidiu acabar com a venda de ópio, os ingleses invadiram e arregaçaram com o país. Nice. Interessante, as funções deles de capital tiram atributos de capital. Opa! Ogros famintos. Fedor infesta o ar, é um aroma inconfundível de ossos assados. Um bando de ogros surge no caminho. E saliva escorre das bocas colossais. Eles lançam um olhar faminto para a comitiva. O líder brada uma exigência. Eles nos pouparão se dermos parte de nossa carne. E eles não estão falando da carga da caravana. Ah, eu ofereço o cara que pediu a proteção, velho. Sacanagem, não, vou lutar, velho. Exército é pequeno. O cara chega assim, oh, vamos aí ficar junto, velho. Proteção e tal. Aí você vai lá e oferece o cara de comida. Isso aqui vai ser Ez. Mas com o meu caçador bolado aqui, né? Heorin ganhou um amiguinho. Aí, Heorin, seu amiguinho. Seu amiguinho ogro. Rejoice, for we have courage stronger than even the great Bastion. Eu tô achando que esse exército de ogro que tá atacando a caravana até muito suave. Peasant spearmen, wind and fire, guided by ancestors. Spears, guided by ancestors. But the great book of grudges remains full. Toma prate lindo. Muito obrigado, Glam, pelo sub de 2 meses, velho. Que faz gameplay de 2 jogos lindos, Mountain Blade e Warhammer. Opa, Warhammer é nóis, mano. Mountain Blade ainda tem que melhorar um pouquinho, mas é um jogo legal, velho. Mas por que que eu consigo fazer isso? Eu ainda tô confuso, velho. Por que eu consigo abrir um portal pra aqueles malucos com lança de... Mano, pera. Como é essa lança de vocês, velho? É uma lança, um ponto de lança, claramente. E ela tem 3 lâminas laterais, velho. Tramontina? What? Isso é eficaz, velho? Eu vou deixar o caçador aqui ter a oportunidade de bater no maluco que quer comer ele, velho. Toma. Ih, rapaz. Arrebanho da perdição, aí foda-se. Isso aí não machuca ninguém. Né? Machucar machuca, mas mais super lançado. Vamos lá, caçador, é só hora. Cássio!
Perdão, você tirou a lança? Ah, ela só aparece na sua mão. Entendi, então. Parece que a presa virou o caçador, não é mesmo, amigo? Pô, tá ótimo, ganhei um herói ogro no meu exército. Ah, os ogros se juntam à caravana, né, porque eles são muito mercenários, velho. Se você pagar eles, der comida, eles lutam pra você. Isso aí é bem da pegada deles. Ih, rapaz. Tá um ataque no grande bastião ali, hein. Tá, o sumo ceifador está esperando nada discreto eu atacar o altar do alquimista para atacar a cidade depois. Né? Mas nada discreto que ele está fazendo ali. Mas eu vou para lá mesmo assim, vamos lá. Tem medo de rato, velho? Esse joinha é para falar com a parede da spoiler. Opa, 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 opa. Stone and steel. Ah, pirueta sem condições, né, velho? Pô, pior que você olha aqui a arquitetura de Katai, né, velho? Mano, olha que bagulho bonito, né, velho? Porra, olha essas torres foderásticas. Torre linda, maravilhosa. Já tem um modelo que é literalmente uma torre. Aqui, ó. Já tem um modelo. É só você colocar pra quando o Katai for construir uma torre na defesa, aparecer uma torre parecida com essa. É só isso. Mas não, aparece a torre de madeira. A torre de madeira que todo mundo usa. Já tem um modelo, cara. Tá preguiça do caralho. Shenyang's faithful. Defenders of Cathay. Grupo 2, vocês. A gente pode atacar por aqui, porque aí vai pra esse ponto aqui. Ou entrar aqui, mas aqui é muito longe pra ajudar do outro lado se precisar. Não, vai por aqui mesmo. A gente entra daqui e depois vai pra direita. Praise the dragons! Praise the dragon! Never conquered! The Iron Wind! Mas a artilharia vai ficar aqui com vocês, velho. Never conquered! Tá, vamos mandar aqui. Deixa eu ver o comentário. Ah, então, esse negócio aí mesmo, velho. Cara, isso me incomodou bastante na campanha, velho. Bastante num nível muito alto. Por que meus cachorros tá latindo, cara? Não tem nada na rua, velho. Tá louco, só pode tá louco, velho. Essa bateria de foguetes do de Katai é mais ignorante que do Império, parece. Não tem essa sensação, velho? Pra mim parece muito mais ignorante que do Império. Olha o churrasquinho, meu! Nossa, é muito legal isso aqui, velho. Olha! Nossa senhora, velho. Muito foda, muito foda. Você tá indo, amigo arqueiro? Oh, meu Deus do céu. Iron Hail Gunners! Spear! For the Emperor!
pode tirar aquele arqueiro ali agora. Tá na hora de tacar outro fogo ali, porque eles estão brigando com a minha infantaria ali, ó. E a gente aproveita e faz o quê? Fogo no parquinho, velho. Toma mais um. Essa magia faz uma curva muito louca, velho. Fazendo reforços perfis para dar uma força aqui. Sabe, minha galera, aqui, uma coisa também que me incomoda pra caralho nesse jogo, velho. Por algum motivo, meu botão direito às vezes ele falha, velho. Pra andar, pra atacar, eu não sei porquê, velho. Sai fora você, eu não quero que você morra não. Meu dragão, venha pra cá, dragão. Ele que tá atacando os arabes e não corre, velho. Pera. Acho que ainda sobrou gente pra brigar com o Skaven escravo, né, depois. O cara dando minha mente aqui, velho. Caraca, velho. Máquina fazendo mind games comigo. Pra mim, não, vou botar os caras aqui atrás, vou atirar, vai ser foda. Já tá aqui o herói aí pra bloquear, velho. Eu consegui atirar mesmo assim, toma. Archers, sent by dragons, never conquered!
Tá, você vem pegar esse arqueiro aqui, vai. Os caras não tá morrendo pra projeto não, velho. Acabou a munição do meu tourinho. Vou destruir a artilharia deles agora, porque eu acho que é mais provável. Esse mapa que tá difícil chegar em qualquer ponto de vitória que seja. A batalha vai acabar antes de eu chegar em um. Olha lá. Sofrido isso aqui, meu amigo. Nossa, olha esse último ponto de vitória, velho. Vai ter que dar toda essa volta aqui por baixo pra entrar aqui. Caraca, velho. Nossa, tranquilo defender isso aqui, velho. Esse cara que foi burro, velho. Tá aqui, vamos ocupar. Aí a construção me quebrou ali, velho. Isso que eu já vi. Escudo encantado. A frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma dama sem nome. Seu portador ganha proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Monge de Furung, esse disciplinado irmão cumpre com rigor os rituais de canto e meditação da ordem, para que a harmonia ecoe por todo o Império do Dragão. Subiu de nível em província com alta corrupção. É, corrupção Skaven. Orçamento para seduzir unidades menos 15% para exércitos inimigos a serviço do Slanet na região local. Ah, agora finalmente acho que eu entendi esse negócio, né, velho? Por ter alta corrupção, ele vai facilitar que as minhas unidades sejam convertidas para as facções da Nerd, mas é só se eu tiver que ser seguidor. É mesmo dando Imaculada. Estranho esse negócio aí, velho. O negócio da Imaculada, mas ajuda a corrupção. Nossa, que doideira, velho. Eu vou usar esse aí por enquanto, não tem problema não. Agora, definitivamente, eu prefiro usar o Talismã do Vigor, que você tá apanhando bastante. Desert Alchemist. Aí pode colocar aqui manipulação de metal para aumentar o dano da galera. A armadura é uma defesa insuficiente contra um alquimista habilidoso. Sob o comando dele, o metal se torna um para raios arcano atraindo magias nocivas. Então, quando a gente solta magia, vai dar dano da arma base mais 12% e dano perfurante da arma mais 12%. Zang já subiu de level, pode colocar encantada flamejante, perfurante, veneno. Veneno é interessante pelo debuff. Vou pegar veneno. A ciência usada para extrair metais dos minérios pode ser carregada com magia e empregada na guerra de forma devastadora. Aí a gente buffa os nossos arqueiros. Eu tenho pouco item pra reciclar ainda, velho. Como é que eu fiz merda? Vai ficar com esse, aí marca esse, esse. Vamos ver o que vem. Refugo. Fundir. Tem que ser item na mesma raridade. Isso aqui pra fundir tem que ser dois itens só. Olha, eles têm a mesma raridade. Apenas itens mágicos da mesma categoria podem ser fundidos. Ah, tá. É. Entendeu, entendeu. The Lord Magistrate stands ready. Ok, Exército dos Macacos pode ir pro level 2. Pontos de habilidade pro Shin, mestre da caravana. Coloca. Você diferente, então vou ter um buffet aqui.
Você vai começar com esse estrategista aqui. Pode-se aprender estratégia e tática em um livro, mas elas só podem ser aperfeiçoadas no campo de batalha. Habilidade de aumento que dá recarga de habilidade, que no caso pode ser projétil, mais 5 de defesa corpo a corpo. Lord Magistrate. I am busy with my alchemies, but for you, I will make time. Oh, Xiao Ming, galanteador aí, velho. Tô ocupado aqui, mas pra você eu abro tempo, velho. E meteu o pé, o ceifador. Achei que ele ia me atacar, velho. Tava ali esperando escondidinho entre muitas aspas. Emboscada. O exército é sempre a mesma coisa, velho. Minúsculo. Os patrulheiros descobriram uma tropa de bandidos preparando uma emboscada. Uma rota alternativa, esse que a gente já leu, mesmo evento, enfrentar a emboscada. Naturalmente. Eu não vou lutar, porque a batalha é pequena, velho. Porra, morreu gente pra caralho. Harmonia e Yang. A desarmonia. Yang está ascendente. Desculpe, jogo. Opa. Quantas cidades você tem, Snitch? Só essa daí, né? Bom saber. Vamos ver se a gente consegue chamar a atenção deles aqui. Você consegue chegar ali perto da cidade? Acho que não, né? Tem a facção de Katai que vai começar a recrutar aqui, mas eu tô com uma cidade boa pra defender, então não tô tão preocupado. Coloco pra mim aumentar a mobilidade. Fortune. Vamos colocar ataque inspirado, defesa corpo a corpo, liderança é bom, mira inspirada. Seu exército tem bastante projétil, né? Tá mira inspirada então. O magistrado aprende a disparar flechas logo após começar a caminhar. Isso garante que ele chegará à idade adulta com grande pontaria e visão de águia. Ok. An upper hand, indeed. É, aquela caravana ali, ela começou com a unidade do Império. Porque ela tem muito contato com o Ocidente. Aquela ali aparece quando você recruta aqui, ó. Quando você vai fazer uma nova caravana, o atributo dos senhores mostra que a aliança com ogros, origem humilde, tudo isso determina as unidades que elas estão, que elas vão utilizar. Esse cara não gosta muito de mim não, velho. A Miao Ying, ela tem sérios problemas pra se expandir no começo da campanha, velho. Pelo que eu tô vendo, ela não pegou uma cidade até agora. E aí, Sumo Cifador, vai vir pra cima? Não, ele vai se esconder na cidade. Oh, ah, it's you. My mind was elsewhere. Esse meu senhor, ele é doidão, velho. Anões, que nem acordo comercial. Eu tenho contato com vocês, como é que a gente vai fazer acordo comercial, amigo? Como que eu tenho contato? Mas vocês estão longe pra caralho de onde eu tô, velho. Não é possível que a gente tenha contato. Mas ok, né? O pedágio. Adiante uma barreira rudimentar bloqueando a estrada. São bandidos exigindo a entrega de parte da mercadoria da caravana com o pedágio. Se você recusar, eles vão atacar. Obviamente que sacar armas. Vou lutar, né, velho? Ah, tem um conjunto de pedras interessante pra gente utilizar aqui.
Vamos usar essas pedrinhas para proteger o flanco. Vocês ficam aqui para atirar nos caras. Essa magia aqui. Acho que ela afeta o mapa inteiro, né? Alcance 100 metros. Fica aqui no meio. E você aqui, caçador. Tracker, trapper, killer. Será que dá pra nomear o amiguinho. O amiguinho ogro do Helrin? Acho que não dá não, velho. Mas eu gosto bastante do visual de Katai, é muito bonito, velho. Que mana é Egrin, velho. Próximo Senhor Tzint tem que ser os gêmeos siameses, velho. Mana é Egrin, próximo Senhor Tzint, velho. Que isso, gêmeos siameses muito mais legal, velho. O Egrin já tem por mod já, velho. Tá bom demais. Tem nada de especial, velho. É só um guerreiro do caos. Hunter! Até aqueles lá que o João mandou no Discord também é bem legal, que eles ficam. Eles jogam magia aleatória. Eles conhecem todos os feitiços, mas eles não sabem qual que eles estão soltando. Aí sai uma magia aleatória, toda vez que ele solta magia. Aquilo lá parece bem legal também, velho. Ok, vamos buffar os projéteis agora. Vamos dar buffar um projétil. Fica em área. I must march at once. Finding range, sir. War! We are Sigmarden. Must be order. Mate ele, Helrin. Ronaldinho Soccer! 50 Ignobar. Defenders of Cathay, we obey. They will perish! Hunt them down! Pior que tem, se você escolher outra opção no evento, você melhora a relação com essa facção, velho. Dos jogos aqui. Isso acontece quando você atinge uma relação boa com ela. Tá, vamos pegar a reposição de novo. Bambu Rijo. Um processo de secagem criado para o açougueiro ogro expulsa a tribo por insistir em fazer receitas com vegetais. Fortalece a armadura improvisada dos camponeses sem torná-la frágil. Armadura mais 10 para as unidades de camponeses com lanças longas. O cara era um açougueiro ogro que insistia em fazer receitas vegetais e foi expulso por isso, velho. É, amigos. Vai achando que é fácil, velho. Tá, eu preciso de Yan, né? É, eu preciso de Yan. Na verdade, Yin eu preciso. Vamos colocar isso aqui. My gift to the people. Praise be to the Iron. Aqui pode melhorar com a guarnição. The Lord Magistrate stands ready. I can visualize it. Eu não sei se vai precisar de ajuda ali, Yao Ming. Ser bem sério, são muitos skavens, velho. Eu não sei quanto tem na guarnição. Mas o exército do Snitch tem 20. Não que seja 20 incríveis skaven, mas ainda assim são 20. Vamos lá, é uma boa maneira de testar a força de Katai, velho. Se não bater em Skaven é lixo. Ah, tem pouca gente. Daria até pra resolver automático, mas vamos lá, velho. Ok, deixa eu ver como é que a gente pode entrar aqui. Ah, isso é porque eu lembro que eu fiquei perdidaço quando eu ataquei a primeira vez, véio. Vou ficar perdidaço de novo, provavelmente. É muito doido isso aqui, velho. Se a gente entrar por aqui, subir a ponte, a gente tá de cara em... dois pontos. Se eu atacar por aqui, eu também tô de cara em dois pontos. Aqui, vindo por baixo, aqui. E aqui também eu teria um bom alcance para acertar com artilharia.
Se eu aproximar ela ali. Acho que eu vou atacar desses dois pontos aqui. Father's name. Não quero separar muita galera, porque aí eu quero que eles fiquem aglomerados pra insertar as magias neles e fazerem as quantidades dele não valerem nada. Manda você aqui na frente, o resto espera aqui atrás. Aí você pode ir pra cá. Avança aqui vocês. Venham de você pra cá, o resto espera aqui atrás. Sucesso total absoluto. Let's bora. Quando você quiser, ver artilharia. Como é que atira isso aqui, inclusive? Aê, primeiro tiro errado do Warhammer 3, galera. Agora vai, hein? Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Ali atrás. Order and balance. Seeking cafes, foes. Dragon guard. They will perish. Agora a gente faz o seguinte: pega essa galera aqui, vira eles pra cá pra acertar a galera que tá ali. Você fica virado pra ponte aqui. E vai avançar com a infantaria. Os caras estão só metendo a fuga. Dá pra atirar na torre aqui. E ela toma muito dano de arqueiro. Meu Deus, a artilharia que você tá fazendo. Você tem 50 opções melhores pra atirar, velho. Você destruiu o meu arqueiro. Muito obrigado. Puta merda, velho. Repositioning. Hunting down villainy. Repositioning. Fight as one. Fight as one. All is possible. Guided by ancestors. Peasant archers. Move as wind. Immediately, it pleases the dragons. Long spears. Vou pegar essa talhada aqui. Se der pra acertar essa magia ali, ia ser lindo. Queima, ratinho, queima! Seek
Eita, pô, esse mocifador tá dando lock aqui na minha... meu herói, aí fodeu. Vai dar bosta. Vai dar muito dano, velho. Ela ainda tá viva. Vocês não estão em modo guarda? Por que vocês estão desistindo de perseguir quando o cara sai correndo, velho? Curioso isso. Esse sumo ceifador solar um dragão, velho. Dá um moicano pra ele e transforma ele num dragão mais dele. Porque não é possível. Guerreiros já apanharam para os ratos, falo mesmo. Já caiu? Mas nem deu aqui? Ué. Twitch caiu então. Nem minha internet caiu. Eu, hein? Parou de lutar antes de chegar no ponto, né? Warriors! Emperor expects! Esse ceifador não morre, parceiro. Shenyan's faithful, bringing harmony. Harmonious drop! Kate, warriors! Você pode sair fora, está meio machucado. Chega, sumo ceifador, desiste, mano. Já perdeu, já, mano. Na moral. O cara tá meia hora tocando dragão que não acontece nada com ele. Defenders of Cathay! The Celestial Faithful! With pride! Pode sair fora você também. Never conquered! With joy! É todo esse lugar aqui, mano. Caralho, esse cara construiu 5 torres aqui, velho. Meu amigo. E eu achei que esse ponto ia ser o mais fácil de pegar. Só esse ponto aqui, 6 torres, velho. Nunca vi um ponto ter tanta torre. Foi foda. Será que o atributo do sumo ceifador permanece mesmo? Aqui eu vou ocupar. Sumo ceifador por natureza. Parece que foi um assassino-chefe dos Assassin. Foi decisivamente derrotado, sendo vítima de sua própria malignidade. Derrotou o sumo ceifador Snitch. Inclusive, se vocês perceberem, né, os atributos dos senhores lendários desse jogo comparado com os jogos anteriores, aqui no título, onde sempre tem um trocadilho, alguma coisa do tipo, tá escrito a mesma coisa que tá aqui. Então, por exemplo, aqui deveria estar: derrotou o sumo ceifador Snitch, e aqui depois vem: derrotou o sumo ceifador Snitch. Não tem mais outro trocadilho aqui na... nos Senhores Novos, é sempre repetição do que tá embaixo, velho. O que é meio meme, mas tudo bem, velho. Chance de sucesso das ações de herói, mais 4% na região local, atributo espreitar do dragão. Cura do comando. A cura do comando foi usada em inúmeras batalhas. Seu portador é imbuído de grande autoridade, motivando seus súditos a sentirem uma coragem inabalável. Habilidade cura do comando. Uhum. Mestre do metal ou mestre da alquimia? Dá pra ser os dois. Dano perfurante da arma mais 5% pro exército e vai dar regeneração pra você? Opa! Aí temos um vencedor, né, velho? Senhor de Shangyang. Reduz manutenção de ogros mercenários, mais relação diplomática com os ogros.
Eu vou nesse daqui, vai. Mestre do Metal. Embora a mente de Xiao Ming pareça afetada... Não sei falar o nome dele direito, eu vou falar várias vezes errado. Afetada pela loucura, as habilidades dele são indubitavelmente eficientes. Sempre assolando os inimigos de Katai de forma inexorável. A gente vai ganhar a transmutação final e reduzir o custo de magia dela em menos 2. Não, na verdade a gente não ganha magia. A gente vai ter menos reativação para fingir do metal e reduzir em menos 2 o custo de magia da transmutação final e da praga de ferrugem. Ok, pode colocar a esquema de ferro agora. Os exércitos do dragão de ferro canalizam o grande poder dele para perfurar a armadura dos inimigos. Dano perfurante da arma mais 30, habilidade passiva regeneração e dano perfurante da arma mais 5%. Olha, chega a ser irônico. Chega a ser irônico, eu sei que a regeneração é desse jeito, mas... um dragão de fogo ter fraqueza contra fogo. Isso chega a ser irônico. Esse é o tipo de coisa que você tem que mudar pra fazer sentido no cara, mas tudo bem, vai. Tudo bem. O que tem aqui? Besteira dos Guerreiros de Jade. É um dragão de ferro, mas ele cospe fogo, velho. Faz magia de fogo. Tem fogo em todo canto, velho. Ah, eu ia ver se dava pra mudar o nome do Ogro aqui, né, velho? Ah, não dá, ele não aparece aqui em cima. Na lista de heróis. Mira inspirada 2. Vamos botar aqui também. Bônus da bússola. Tá no potencial total. Turnos até poder alterar a direção da bússola. Próximo turno eu posso alterar. A lógica do Pokémon é incontestável, metal perde para fogo. É, dado esse argumento aí, compreensível, tem um bom dia. Tem nem como rebater isso aí. Commander of the Great City. Perhaps we can forge a new path together. É um mod que precisa muito chegar logo também na oficina. É mais aparências pra esses caras de caravana, que os caras é tudo igual, velho. Depois aí a galera fica fazendo piada, ah lá, os caras é tudo igual, aí chama de taxista, flamenguista e já sabe, né? Então precisa diferenciar, velho. Eu vou lutar porque senão vai morrer uma galera aqui, velho. Inclusive até minha herói quer se matar. É, exatamente, a cidade aqui tá com aparência de Katai agora. E aqui... onde que é o ponto? Aqui em cima. Nossa, tem um high ground fudido aqui pra segurar. Lord of Shanyang! Calma aí, deixa eu analisar minhas opções aqui, jogo. Tem uma galerinha vindo daqui que eu posso segurar. É só botar um... arqueiro aqui. E aí a gente coloca umas infantaria aqui pra brigar com eles, tipo umas duas dessas. Talvez nem precise de duas, mas enfim. Deixa ela daí. Aí tem outra galera vindo aqui na direita. Mas na esquerda que tem mais. Fica vocês aqui atirando por cima. Deixa um lanceiro aqui segurando. Junto com o... como é que é o nome que eu já esqueci? Xiao Ming, exatamente. E coloca um de vocês aqui também, caso precise. Mais um lanceiro aqui pra dar uma força. Vocês ficam aqui. Aqui vocês vão entrar por ali, né? Então eu vou deixar a artilharia virada pra cá. Toda a galera da guarnição vou deixar aqui. Obviamente não sozinha, né? Deixa eu ver quem está disponível aqui para vir dar uma força.
Três arqueiros aqui. Vamos ver se vai estar funcionando. Normalmente quando você coloca as unidades desse negócio aqui, elas não estão atirando não. É um bug meio chatinho isso. Esse cavaleiro também pode ficar ali junto com a galera da guarnição que tá machucada. Aí junto com eles pode colocar um lanceiro, que tá com vida ok até. Um padachim de jade aqui, esses dois arqueiros podem ficar aqui. Acho que é isso, pra segurar todo mundo, velho. Aí o resto vai ficar aqui atrás, que tá bem machucado, né? Não quero perder a minha heroína. Vou deixar você virado pra cá por enquanto, só pra caso eles decidam atacar aqui as nossas retaguardas, né? Aqui tem um que eu acho que vai tentar fazer isso, ó. O profeta da praga deles. A torre eu vou botar aqui, porque aqui é o lugar que não tem barricada. Essa é a torre de 500 mesmo, humilde, só pra dar uma força. Peasant archers! Ah, aí fodeu, né, velho? Olha essa máquina sorrateira, velho. Caraca, velho. Olha a máquina fazendo coisa que o jogador faz, velho. Esse cara invocou o rato em cima do ponto, velho. Tudo bem que acho que foi totalmente sem querer. Por causa do meu herói que tá ali machucado. Mas, porra. Sai daí, minha filha. Ah, eu não quero morrer, gente. E aqui deu certo, pega aquele carinha ali. Perdi meu herói. Ah, é fazer o que, né? A Sparte. Aquela invocada nas costas ali foi sacanagem, velho. Como deve ser. Olha, eles viram que aqui tá tudo bloqueado e estão indo pro outro lado, ó. Esse cara tá malandrinho, velho. Viram tudo bloqueado do lado direito e falou, opa, ele tá livre, vamos pro meio. Aqui dá pra segurar de boa, gente. Tranquilo, né? Flanquearam ainda aí. Atire! Demora muito pra pegar a arma, hein, gente? Vamos
righteous! Stone and steel! Conseguiu passar uns andares ainda pra pegar o ponto aqui atrás. Mas acho que as invocações acabaram agora. E eu aqui guardando ponto pra caralho, né, velho? Aquela invocação ali atrás me desestabilizou, eu tava nem gastando os pontos. Bom, muito bom. Desde que a guarnição toda fodida deu pra segurar. Não que fosse um exército extremamente difícil de segurar, mas... É, paciência, né? Aquele herói lá... Eles iam invocar os esquemas de qualquer jeito na batalha em cima dele. Não importa onde eu colocasse ele.